são 9 horas, até 5 horas da tarde. Madruguinha sendo atacado. A carne do Madruga. Segura a parada, rapaz. Ô, Madruga, segura. Aí, Madruga! Não, ele quer de novo. Quer de novo. Mais um. Segura firme aí, Madruga. Já tem o braço dele no canto. Segura, Madruga. É o seu braço, Madruguinha. Não segura, velho. É louco. Parabéns, irmão.